A própria areia vai tirando o cipózinho mais fino que fica. Esse cipózinho aqui que a vassoura não tira direito, ó. Ó. Com areia, ó. Olha lá. Tá ligado? Então a dica é essa aí. Ó. Tá ficando mais limpo. Pelo menos a limpeza eu vim fazer, né? Pelo menos a limpeza. Espetáculo.